E aí, galerinha, hoje nós vamos gravar o vídeo fazendo uma fogueira. Bora pegar. Olha aqui, gente, ó, as lenhas. Ele tá se fugindo. Eu sou forte. É pra levar essa? É, amanhã. Tira a chave. Vai lá. Você já tá contundido, você quer contundir ainda mais, filho. Nós podemos acender a lenha? Como? Nós vai queimar. Ó, vem essa aqui, ó. Tudo que é madeira aí. Toca aqui. Aí sim. Joga aí, joga aí. Deixa eu te falar, as madeiras é assim, ó. Uma vai assim, entendeu? Não. Faz uma rodinha assim. Vai empilhando. Faz quadrado com essa madeira aqui. Não, é assim, eu entendi, ó, gente. Pega as grandes primeiro. Pega aí. Pega as Gente, grandes. é assim, ó. Põe, é tipo assim, ó. Põe uma aqui, põe O uma centro aqui. dela vai ser Vai jogando meio as pequenas. Então faz pequeno um quadrado grande. E tem que deixar um buraquinho aqui pra pôr Não o tinha fogo de lá ter dentro. um mato seco não, porque pega mais fogo mais usando madeira. Salve, rapaziada. Salve. Hashtag fogueira. Hashtag fogueira à noite. Vai pondo aqui, ó. Fala bobeira não. 1 hora depois. Senhor, eu nasci pra te chamar de Deus. Eu nasci pra te chamar de Pai. E andar do seu lado. Senhor, desde o ventre da minha mãe, eu sou povo exclusivo seu. Eu sou abençoado, se vivo obediente. Mas todo dia o pecado vem, me chama. Todo dia as propostas vêm, me chamam. Todo dia vem as tentações, me chamam. Todo dia o pecado vem, mas eu escolho Deus. Eu escolho ser amigo de Deus. Eu escolho Cristo todo dia. Eu já morri pra minha vida e agora eu vivo Deus. Queimou. Ah, mas tá bom comer assim mesmo. Também tô cagado de fome. Tá bom, velho. Gostinho queimadinho, tá bom, velho. Não, ele é uma graça. Fica quieto no canto sentado. Nossa, não quer, velho. Entra aí do lado. Quem já passou uma história engraçada na escola? Eu, pode crer. Na escola não, porque na escola eu sou reto, né? Tem som de Ó, é o seguinte, teve um dia quando eu morava com meu outro pai, né? Resolvi fazer um estilingue com os moleques. Pá, nós fizemos estilingue, nós já, tem um estilingue, né? Aí tava assim, falou, mano, vamos matar uns passarinhos e tentar acertar. Aí nós pulou a cerca. Aí quando que eu pulei, a partir que eu pulei a cerca, já rasguei a calça. Rasguei a bermudinha, porque bermudinha fina, R$2 cada um, né? Aí nós tava assim de longe, só assim, né? Tacando passarinho desse tamanho, que se nem sabia como que nós ia comer um trenzinho desse tamanho. Aí eu fui inventar de fazer mais forte, né? E o vento tava forte. Aí, filho, na hora que eu lasquei assim, aí eu taquei. Aí o moleque me deu um tapa na cabeça. Falou, não, mano, taca o trem não. Falei, quer ver então? Taquei de novo. A parte que tacou, não sei o que aconteceu, que fez assim, ai! E o moleque tava chorando, mano, porque a pedra ricocheteou na cabeça do moleque atrás de mim. Mas eu ria. E o menino chorando ali, carequinha, sem cabeça oca. Chorando, eu fui pedindo desculpa e rindo ao mesmo tempo. Quem as costas? Quem é o próximo? Vai, Vitão. Eu tava na minha escola, era dia de prova. Eu tinha chegado já atrasado, meu dia já tava
péssimo. Eu cheguei lá, fiz a prova atrasada. O povo tudo foi pro recreio, eu fiquei na sala terminando a prova. Deu vontade de ir do banheiro, só eu e a professora. E a professora era enjoadinha comigo, não era boa não. Aí eu fui e falei pra ela, professora, pode ir do banheiro? Que eu tinha chegado atrasado porque eu já tinha me melado quando eu levantei na cama. Porque eu estava com diarreia. E era das braba, eu não podia fazer um movimento assim, ó, que eu preciso de força, e já acertava. Já freava. Aham. Aí eu levantei do maior cuidado, Ela foi falar assim, pode ir, eu fui. Aí os meninos estavam postando corrida. Bem da frente do banheiro, eles trocavam assim da parede do banheiro e voltavam e eu lá pro pátio. Aí eu tava passando, veio o menino cheio de... correndo assim, e eu assim, quase todo me freado. O cara só fez isso aqui, ó. Esbarrou em mim, eu caí já cheio de bosta. Aí eu voltei passando desse jeito aqui. E com medo da bosta transbordar, que eu tava usando sorte, nem era calça. Eu tava assim, andando com muito cuidado. Cheguei lá, a professora falou, pode sentar no cartão. Eu sentei, tinha duas meninas assim, que sentavam assim ao meu lado, na cadeira, assim. Nossa, mas alguém soltou gases? eu assim, Fez uma massa. eu ficava assim da porta quando que nós ia embora, porque tava um dia bem chuvoso. Nossa, ficou essa ala inteira. Aham. Cagado. Cagado. Eu só fiquei sentado, viu? Aí eu fui embora. A professora falou, ela fez isso aqui, ó, tá? Eu tava indo embora de boa. Ela foi e pegou assim. Eu fui e peguei. Ela fez desse jeito aqui, ó.